Uma mecha de cabelo que pode ser de Leonardo da Vinci foi apresentada nesta quinta-feira na Itália pela primeira vez. Os fios, acompanhados por um anel de bronze, que também seria do artista, foram apresentados no aniversário de 500 anos da morte do mestre italiano, na Biblioteca Leonardiana de Vinci, na Toscana. Segundo o historiador de arte Alessandro Vessosi, as relíquias pertenceram ao escritor francês Arsène Roussay, encarregado de realizar escavações no túmulo de Leonardo em 1863. O paradeiro da mecha e do anel foi descoberto no século XX nos Estados Unidos, adquirido por um colecionador e depois por um segundo que entrou em contato com Vessosi. Seguramente por, por... Certamente é uma descoberta que pode oferecer a possibilidade de rastrear o DNA de Leonardo, mas esse é um assunto a ser verificado. argumento, tudo dá verificar. Os pesquisadores não pretendem perturbar o descanso do gênio para realizar análises de DNA, um ato que poderia ser percebido como uma profanação, segundo o historiador. Ele explica que, com os descendentes vivos e as sepulturas de descendentes, é possível fazer comparações sem tocar no túmulo. O historiador deve revelar as conclusões de sua pesquisa nos próximos meses.